cozinha tá com pressa, é? Não chega. Sai. Sai. Ai. De Atalaia. Zé Bedeu tá acabando com a boca de giló. É mesmo? Cara, fica. Tá no papo. Seu Ponta Grossa. Traga a moça. Foi esse o cabra. Levanta. Honesta. Me mata de vez. Levanta pra não morrer deitado, peste. Tu tá esperando o que pra me tirar? Tu não respeita a honra de moça Bonzela, de flor todos já veio conhado. Então vem aqui e tira o trem macaco. Mate de bala. Cabo safado não merece bala. Tu já matou o galinho? É desse jeito. Mata o bicho.